Esse ano para nós é um ano muito especial porque comemoramos, né, 40 anos de existência do Instituto de Geociências e 21 anos dos cursos, né, de graduação de nossa unidade, que são os cursos de Geologia e Geografia. Geologia forma os bacharéis e Geografia forma bacharéis e também licenciados, não é? Que são voltados para, especialmente, o mercado de trabalho da educação, da área da educação, tanto do setor privado quanto do setor público, não é? E os bacharéis que vão trabalhar muito mais com as técnicas ligadas, não é, à aquisição de conhecimento que têm, não é, nesses dois cursos, nesses períodos em que permanecem conosco no Instituto, não é? Nós lidamos com o uso do planeta, trata-se disso, tanto a geologia quanto a geografia, não é? Usar o planeta significa dizer, não é, que nos interessa saber desses recursos que o planeta pode nos fornecer para que, transformando-os em alguma coisa que possamos usar, nós tenhamos, enfim, certas funções sociais que podem ser cumpridas, não é? Por exemplo, se deslocar de um ponto a outro, que implica no uso de algum meio de transporte. Ora, esse meio de transporte, com toda certeza, implica no uso de minerais, implica no uso de petróleo, implica na existência de uma cidade que organize o trânsito disso tudo. Então nós fazemos, não é, no nosso curso, especialmente por meio de processos de integração e de interdisciplinaridade, uma busca, não é, de tanto ter um certo conhecimento do planeta, quanto também conhecer as formas e as diversas maneiras que nós temos de se utilizar dessas mais novas tecnologias, não é? Pensando especialmente nesse momento que vivemos, não é? Numa certa destruição que se provoca do meio ambiente, que nós temos muita preocupação, não é? E por isso também um dos perfis, não é, que colocamos para a formação da vida discente na nossa universidade, especialmente no nosso instituto, é essa preocupação com a exploração, mas sobretudo uma busca que, sim, explora recursos, mas ao mesmo tempo procura entender como a gente pode fazer de maneira que tenhamos um futuro um pouco mais certo, não é, com relação à vida do planeta e à vida das cidades e à vida urbana e também do campo, que é uma outra preocupação da geografia, não é, do meio rural com as atividades agrícolas tão essenciais à nossa vida em sociedade. Thank you.